ter a unidade 2.3 que ficou faltando antes da nossa primeira avaliação oficial, certo? E essa unidade, ela é muito importante para o biomédico, porque é uma situação clínica que acontece todos os dias no laboratório. Exame de urina, avaliação do sedimento urinário, tá? E urocolturas. Então, eu quero te ensinar a manha e o segredo desse setor de urinálise. Um setor, assim, bastante desprezado pela maioria, mas que não tem tanto segredo. Né? Basta, obviamente, a gente trabalhar com carinho e compreender aquilo que nós estamos fazendo. Vou aqui ampliar e jogar os meus slides para a gente começar a falar nessa aula de hoje sobre o exame de urina, tá bom? Bora lá então. Sejam bem-vindos todos os presentes. Vamos iniciar nossa aula de hoje. Pessoal, antes de mais nada, né, nós temos que compreender que quando falamos de urina, nós também precisamos falar sobre função renal, tá? Então, olha só, ampliando aqui para os senhores. Essa tela está chegando aí com resolução boa para vocês? Está Sim, vendo aí está. um exame no pote de urina? Tudo certo? Pessoal, então olha só. Dentro de laboratório de análises clínicas, nós recebemos isso aí todos os dias para as nossas análises. Exame de urina tipo 1, não é porque é aquela urina colhida de que forma? Faz-se uma higiene do genital, despreza-se o primeiro jato e colhe-se o jato médio. É o mesmo procedimento para se fazer uma cultura, tá? Só porque para a cultura é recomendado que se tenha, não é? Pelo menos uma retenção urinária de 4 horas, tá? No entanto, se for analisado, né, num exame de emergência, qualquer urina em qualquer hora serve, desde que também seja observado os critérios de limpeza prévia do genital e desprezar o primeiro jato. A critério médico também pode ser, né, solicitado coleta de urina de primeiro jato. Mas, se não tiver esse critério, o que normalmente nós fazemos é isso: né? Orientar o paciente a lavar o genital, secar, desprezar aquele primeiro jato para limpar a uretra e colher-se o jato médio. E aí eu tenho a certeza de que esta urina que está dentro desse pote, né, ela vai ser uma urina proveniente diretamente da bexiga, sem interferências, certo? Ah, professor, mas essas recomendações são mais para urocultura. Não, gente, tá? Essas recomendações são para EAS e para urocultura. O fato é que se for só EAS, não é, eu não preciso colher nesse tubo da tampa vermelha, porque isso aqui é aquele frasco estéril, né, que garante essa esterilidade até chegar o momento da urocultura. Aí pode ser colhido naquele frasquinho não estéril, que é um pouco mais barato, tá? Haja vista que a esterilidade onera um pouco mais esse conteúdo. Mas são só essas diferenças de frasco. O frasco da tampa vermelha é destinado à urocultura, porque ele é um frasco estéril. Frasco da tampa verde, da tampa azul ou de qualquer outra cor, não sendo estéril, pode ser feito o EAS apenas, tá bom? Haja vista que o que crescer naquela cultura, o que me garante que é da urina, é a esterilidade do frasco, a esterilidade do processo de colheita. E a colheita para ambos é a mesma coisa.
tá? Volto a frisar. A colheita para ambos tem que ser feita a limpeza do genital, desprezar o primeiro jato, colher o jato médio, encaminhar ao laboratório o mais rápido possível em um tempo inferior a 1 hora. Porque em 2 horas essa urina já não tem validade. Então, se o paciente, se você falar para o paciente assim, há um tempo inferior a 2 horas, se ele chegar lá 1 hora e 59 minutos, ele vai entender que está valendo. E a urina, pessoal, tanto para cultura quanto para análise fora da microbiologia, que é a análise do EAS, ela deve ser analisada em até 2 horas. Por quê? No caso da urina para cultura, obviamente porque as bactérias vão se multiplicar de forma rápida. E aí, 2 horas depois, o que está crescendo ali é a microbiota normal que multiplicou durante esse período. Então, dando um falso positivo na minha urocultura. Agora, o exame de urina. Né? A leucorrexia e a hemólise, o que que é a leucorrexia? Os leucócitos presentes na amostra, eles começam a romper a sua membrana citoplasmática. A hemólise, as hemácias começam a romper a sua membrana citoplasmática, então isto subestima as quantificações quando a gente vai fazer a análise do sedimento urinário. Então, para ambos os casos também, a urina tem que chegar, né, para que eu faça um exame de avaliação do sedimento urinário, que é o EAS, ou uma urocultura de qualidade. A urina tem que ser colhida e entregue em um intervalo inferior a 1 hora. Tá? Ah, pode colher e deixar na geladeira, professor? Não. Tá? Tem que colher e levar para o laboratório. Agora, é óbvio, né? Tem criança. Criança, a gente usa aquele saquinho coletor, né? Então, para se colher urocultura, como deve ser feita? Da mesma forma, a limpeza do genital da criança, seca, coloca o saquinho estéril, né, em contato com a uretra da criança, e ele tem uma cola, e isso vai facilitar que ele fique aderido ali ao tecido epitelial e a criança urine naquele saquinho coletor estéril. Agora, se a criança não urinar em até meia hora, você tem que retirar o saquinho, lavar novamente o genital da criança, secar, colocar outro saquinho. Porque em 30 minutos já tem microbiota suficiente ali, multiplicando para contaminar aquela análise. Tá? Então, na criança só tem que ter essa observância, né? Trocar o saquinho a cada 30 minutos, fazer novamente a antissepsia ali do local e tá tudo certo. Na hora que a criança urinar, coloca no frasco e leva-se para o laboratório, tá bom? Então, partindo e esgotando-se, né, as principais recomendações relacionadas ao processo de colheita. E essas relações, né, a gente vai sedimentando ao longo da prática clínica, mas elas são importantes, né, que desde já sejam assimiladas pelos senhores. Essa urina é formada como? Primeiramente, lá nos rins, através da subunidade filtradora do rim, que nós chamamos de néfron. Quando o sangue vem pela arteríola, aferente, que vem trazendo sangue arterial para o glomérulo, este sangue praticamente é filtrado aqui todo o plasma sanguíneo, exceto as proteínas plasmáticas, tá? Exceto as hemácias, os leucócitos, as plaquetas. O resto, tudo cai aqui dentro dessa cápsula fibrosa que envolve o glomérulo, em 360 graus, tá? E aí esse líquido constantemente é extravasado aqui. Logo de cara, né, nesse túbulo contorcido proximal, já 80% de tudo aquilo que se extravasou do sangue já volta por sangue, né?
A água é totalmente reabsorvida, haja vista que o plasma é feito de 90% de água e 10% de proteína. Como as proteínas não passam pelo o glomérulo, né, então praticamente essa água toda volta para o sangue, nesse túbulo contorcido proximal, tá? 80% dessa água já volta aqui. 80% também de íons, como sódio, potássio, cloro, cálcio, tá? Também magnésio, voltam por aqui, tá? Glicose volta por aqui, eu não posso perder a glicose. E aqui você já começa a entender. Se a glicose volta na reabsorção renal, se começar a sair glicose na urina, é porque ou a pessoa tem diabetes, tá? Ou se ela não tem diabetes e está saindo glicose insistentemente na urina, ela não está tomando soro glicosado, você dosa a glicemia em jejum dela está normal, ou seja, ela não tem diabetes. Colheu-se de forma adequada. Então, muito provavelmente, o que que está acontecendo? Ela está com problema de reabsorção tubular lá nos rins. Tá? E isso também é possível, professor? É possível. Agora, o mais comum é quando encontramos glicose na urina, essa glicose está relacionada ao quadro clínico diabético, tá bom? Também na urina nós podemos encontrar proteína. Mas, professor, o senhor falou que proteína não passa no glomérulo. Não passa, não é? Mas se você encontrar proteína na urina, também tem as suas motivações. Se está encontrado proteína na urina, qual que é o problema? Na filtração glomerular. A pessoa deve ter uma glomerulonefrite, que é a inflamação única e exclusiva, não é? Desta porção. Vou pegar aqui uma canetinha. Dessa porção, tá? Então, quando essa porção está inflamada, o que que vai acontecer? Nas aulas de patologia, a gente encontra essa resposta. A inflamação aguda libera mediadores químicos, dentre eles a histamina, que promove o quê? Dilatação, aumento da permeabilidade do vaso. E eu começo. Já que é um vaso fenestrado, que já passa muita coisa, se aumentar ainda mais essa permeabilidade, começa a passar o que aqui do outro lado? Proteína. Então, quando a pessoa está em quadro clínico, não é? É produtivo de nefrite, que é a inflamação do néfron todo, tá? Ou de glomerulonefrite, que é a inflamação somente dessa parte aqui. Ela começa a perder, sim, proteína na urina. Ok? E aí você começa a ver a importância de um EAS, que é um exame simples de ser feito, mas que a gente começa a encontrar algumas análises vistas dentro destas aulas de avaliação da função renal que nós começamos a ver lá na bioquímica clínica. E aqui nós começamos a sedimentar esses tópicos especiais em análises clínicas biomédicas dentro dessas avaliações, linkando esse conhecimento. Normal é nós produzirmos uma urina, não é, límpida, amarela, claro, como a gente está vendo aqui. Ah, então é uma urina basicamente normal. Mas essa urina pode vir alaranjada, ela pode vir avermelhada, pode vir numa cor mais âmbar, pode vir numa cor esverdeada, azulada. E normalmente a cor da urina já denuncia algumas situações. Por exemplo, quando ela está com amarelo muito pálido, isso quer dizer que ela está bastante diluída, né? Ou é por uma hidratação, né, que essa pessoa está constantemente bebendo água, por isso está amarelo clarinho, ou pode ser também um quadro clínico diabético. O que que tem a ver isso, professor? Diabetes, hiperglicemia. Se tem hiperglicemia,
ela automaticamente estimula você à sede, tá? Então a pessoa tem uma constante vontade de beber água, porque para liberar, não é, esta glicose excessiva do sangue para a urina, baixando esse quadro hiperglicêmico, o rim funciona como um papel regulador nessa situação. E aí ele reabsorve aqui somente a glicose necessária, o excesso da glicose vai parar onde? Na urina, no composto urinário. E aí, nessa situação, pessoal, a pessoa tem necessidade de urinar mais vezes durante o dia, o que provoca um quadro clínico de desidratação, e a pessoa sente vontade de beber muita água, certo? E por isso, uma urina mais clara pode estar relacionado, né, a diabetes, desde que seja detectado o quê? Glicose na urina. E aí, isso é um indício. Poxa vida, a pessoa está com diabetes, então vamos ver como é que está o sangue, vamos fazer uma curva glicêmica, vamos fazer uma glicemia pós-prandial, vamos dosar a hemoglobina glicada desse paciente, vamos fazer a glicose de jejum, e aí a gente vai fechando diagnósticos. Normal, então, urina amarela, como vocês estão vendo aqui, tá? À medida que a gente caminha para a urina mais escura, âmbar, marrom, vermelho, está relacionado principalmente âmbar, urina concentrada, pigmentos de bilirrubina, quando a pessoa tem algum problema hepatobiliar. Marrom, problemas hepatobiliares, problemas hemorrágicos apresentando hemoglobina ou metahemoglobina. Tá? Verde, quando a pessoa já tem ali uma excessiva anemia hemolítica, produzindo um excesso, né, de bilirrubina na urina oxidada, ou ainda da cor azul, né, por causa de alguns fármacos, ou ainda verde pelo consumo de algumas medicações. Vermelho ou rosa. Normalmente a pessoa está desprendendo muita hemoglobina, muita mioglobina, por processos medicamentosos ou ainda por porfirinas advindo de injúrias das vias urinárias, né? E isto pode vir por litíase renal, que é quando a pessoa tem cálculos renais. Quando ela tem excessivo quadro de cristais na urina, ou inflamações que comprometem o tecido epitelial dos ureteres, dos túbulos renais, da própria bexiga e, por que não, da própria uretra. Um quadro menstrual pode causar isso, sim. Então, assim, a cor não te dá diagnóstico de nada, mas quando você pega uma urina como essa daqui, na sua mente já espera-se o quê? Ou ela tomou um medicamento, ou ela tem um problema hepático, ou ela tem alguma situação relacionada à produção aí de injúria das vias urinárias, porque tem sangue nessa urina, tá? Então, a cor em si, ela só sugere algumas situações clínicas, tá bom? Mas nós recebemos urinas de variadas cores dentro do laboratório de análises clínicas. E aí, o que a gente tem que fazer? Primeiro, receber essa urina, depois quantificar, não é? Colocar a cor nessa urina. Alguns laboratórios quantificam os mL recebidos. Pessoal, isso tanto faz. Eu tenho que ter no mínimo 10 mL para fazer uma análise de urina. Abaixo disso, os cálculos na câmara de Neubauer ficarão comprometidos, tá bom? Mas o fato é que depois de feito essa primeira análise tranquila, visual, né, se está turvo, se está amarelo, se está de outra cor,
Se esta urina veio na quantidade suficiente, se foi colhida, armazenada e transportada de maneira adequada, a gente vai para análise bioquímica, que é feita por essa fita urinária. E essa fita urinária, olha lá, ela tem um gabarito, né, com as várias cores apresentadas. Por exemplo, nessa cor aqui de densidade, ela varia, né, desde um amarelo, e aí vai tomando um tom esverdeado. Nessa outra situação aqui, aonde a gente pode encontrar, por exemplo, glicose, né? Olha aqui, ó, glicose. Normal não aparecer nada, mas vai aparecer glicose, começa a aparecer cores diferentes de acordo com a concentração. Tá? Cada concentração assume uma cor diferente e vem gabaritado aqui no próprio gabarito da fita urinária que você adquirir para dosar ali no laboratório. Então, cada quadradinho desse aqui, professor, representa uma reação bioquímica que eu tenho que me guiar justamente pelo gabarito da minha fita urinária. Normalmente funciona assim, né? A primeira parte aqui é leucócito, depois vem corpos cetônicos, bilirrubina, urobilinogênio, e aí depois começa glicose, hemoglobina, nitrito, e aí por fim pode ter uma dosagem de ácido ascórbito, né? Pode ter ali também a determinação de leucócitos, a determinação de corpos cetônicos e uma partezinha branca só para eliminar interferências, porque se a urina já for muito escura, né, isso daqui denuncia para automação, para o olho não, né, mas a automação usa essas mesmas fitas, né, e isso daqui é para automação descontar a coloração produzida pela própria urina, tá? E aí, cada fita de urina com cada marca apresentando aí o seu gabarito, a forma de se utilizar, normalmente tem a setinha, né, apontando como que você deve colocar a urina. Nesse caso aqui tá informando que é a base voltada para cima, é por isso que o analista clínico, olha, pegou a base da fita de urina, colocou a base aqui, voltando as tiras para cima, e agora ele acompanha cada item, né? Tem um nome aqui do lado, e cada cor produzida, ele vai fazer a sua análise, liberando a concentração, né, indicada pela cor. Por exemplo, aqui deu amarelo, eu tenho que ver lá que o amarelo aqui é um valor normal, né? Aqui, por exemplo, né, deu um valor, vamos pegar um outro aqui. Esse primeiro aqui, ó, deu nada, tá branquinho, né? E aí eu vou olhar aqui, o branquinho, ele significa negativo, não houve uma reação, certo? Esse aqui produziu uma cor, né, essa cor está normal. Ou seja, essa bactéria não tem nitrito, se ficasse rosa, seria um nitrito positivo. E aí por aí vai. A gente vai fazendo a análise parâmetro por parâmetro. Normalmente essa fita, ela é mergulhada na urina, a gente coloca um papel toalha para enxugar o excesso, porque senão a urina fica andando de um lado para o outro, contaminando as reações, tá? E aí depois que eu fiz essa primeira análise, né, da fita de urina, sequei a fita de urina, aguardo ali 30 segundos e começo a fazer a minha análise parâmetro por parâmetro, tá? Isso aí vai normalmente, né, mais uns 30 segundos a 1 minuto para quem já é bem treinado, tá? E não tem muita dificuldade. O parâmetro de leucócitos, análise leucocitária, normalmente a gente olha depois de 1 minuto. Então, é o parâmetro que a gente deixa por último, tá? A gente vai analisando todos os demais e o leucócito fica por último
para a gente perceber, né, esta situação leucocitária de acordo com a recomendação do fabricante. Pode ser que algum dia isso mude, mas de todas as fitas, né, de todas as marcas que eu já trabalhei até hoje, normalmente é o leucócito é a última leitura que a gente faz, tá ok? E aqui, né, ampliando para vocês, por exemplo, deixa eu apagar aqui novamente. E essa primeira análise aqui da fita é o pH urinário. Então, se a urina, que normalmente é ácida, tiver um pH ácido, ela vai estar produzindo essa cor aqui na fita. Uma cor mais tendenciosa, né, ao alaranjado. Se tiver um pH 6, essa corzinha mais amarelada. Um pH 7, essa corzinha mais esverdeada. Um pH 8 vai produzir essa corzinha mais verde escuro e assim por diante. Glicose, o normal não é não ter, e vai ficar dessa coloração. Mas se começar a aparecer glicose, por exemplo, aqui, 50 o quê? Miligramas por decilitro, já vai começar a aparecer um verde claro. 100 miligramas por decilitro na urina, já fica um verdinho mais meio tom. 250 miligramas por decilitro de urina já vai ficando mais escuro. 500 miligramas fica um tom mais musgo e aqui bastante escuro esse verde, denunciando 1.000 ou acima de 1.000 miligramas por decilitro. Então aqui a gente percebe uma outra coisa: a sensibilidade mínima de detecção dessa fita é abaixo de 50 miligramas ou até 1.000 miligramas de glicose na urina. Normalmente, isso aqui já dá para fazer um diagnóstico, né? Porque o normal é não aparecer. Se aparecer, né, alguma coisa, 50 miligramas já começa a denunciar, né? Então, isso aí já é uma situação a se pensar. Será que essa pessoa é diabética? Será que ela está tomando soro glicosado lá no pronto-socorro? Não é? Mas isso eu não tenho que me preocupar, eu tenho que me preocupar em soltar o diagnóstico. Não é? Mas normalmente significa isso. Ela tem diabetes, ou ela tem, está tomando soro glicosado lá no pronto-socorro, ou ela vai ter algum problema de reabsorção tubular lá no túbulo contorcido proximal. Tá ok? Da mesma forma, pessoal, os Professor, parâmetros. Oi. a cor da urina citrina, ela é normal? Citrina é um amarelo, né? São sinônimos. Amarelo, né? Ok. Então, assim, boa sua pergunta, né? É uma dúvida de muitos. E o citrino é um sinônimo para amarelo. É aquele amarelo cítrico, né, de cor de urina normal, tá bom? Então aí, ó, fazendo mais uma homenagem às alunas Amanda Mendes e Nayara Azara, que já formaram, obviamente, mas me deram essa canequinha aqui, ó, tá bom? Bebeu uma aguinha nela. Pessoal, olha só, nessa situação, os parâmetros não param por aí. Corpos cetônicos, normalmente é quando a pessoa está em jejum prolongado, não é? Ela começa a produzir corpos cetônicos, por quê? Basta a gente pensar nas aulas de bioquímica. A glicose dentro da célula vira ATP. Quando não tem glicose dentro da célula, eu preciso quebrar gordura, triacilglicerol. E eu quebro o triacilglicerol por beta-oxidação, produzindo ATP e produzindo corpos cetônicos. Então, quando a pessoa está em jejum prolongado, ela libera corpos cetônicos na urina. Tá bom? Então, a pessoa que está ali muito tempo sem alimentar, né, num pronto-socorro, ou faz ali mais de 16 horas, 12 horas, 14 horas que essa pessoa não se alimenta,
já começa a aparecer ali corpos cetônicos. A urina já tem um odor, né, de acetona exalando por ela. Até a própria pessoa, quando está em jejum prolongado, o hálito dela começa a exalar acetona. Não sei se os senhores já perceberam isso no dia a dia, convivendo com alguém em jejum prolongado, né? E isso é muito comum em hospital. O paciente está ali, é internado, né? Ele tem uma alimentação balanceada. No entanto, antes de balancear-se essa alimentação, a entrada no pronto-socorro vem paciente todo descompensado. E é muito normal a gente encontrar a urina com corpos cetônicos ali. Fora essa situação de jejum, qual outra situação que produz corpos cetônicos? Diabetes. Então, é comunsíssimo, né, você, dentro de uma análise clínica, né, encontrar, por exemplo, glicose na urina, né? Por exemplo, encontrei aqui 250 miligramas de glicose e corpos cetônicos. Encontrei aqui uma cruz, né? Essa uma cruz é uma outra situação de medida. Você pode medir tanto em miligramas estimada, né? Porque isso aqui é um valor estimado, ou em cruzes, como você está vendo aqui, uma, duas, três, e tem situações que podem ir até quatro cruzes, tá bom? E é muito comum você encontrar no quadro clínico diabético glicose e corpos cetônicos. Por quê? A pessoa tem glicose demais fora da célula, por isso está saindo pela urina, tá? Mas glicose fora da célula não gera ATP. O que gera ATP é glicose dentro da célula. O paciente diabético, por falta, não é? Fisiológica, ele não consegue colocar essa glicose dentro da célula. Resultado, fica com o quadro hiperglicêmico, que é a glicose excessiva no sangue, e por isso o rim tem que depurar isso, jogar na urina o excesso. Isso dá muita sede na pessoa. Ela começa a beber água e urinar. Isso dá muita fome na pessoa, porque apesar de ter glicose excessiva no sangue, como a glicose não está dentro da célula, o seu corpo entende o quê? Está faltando glicose. É estranho isso. E aí você começa a comer, é o quadro de polifagia. A pessoa sente muita fome, e aí, como a glicose não entra dentro da célula, ela sente muita vontade de urinar, porque o organismo, o arco reflexo, é tentar jogar isso fora pela urina. É? E aí, em quebra, a pessoa sente muita sede por causa da constante poliúria. Ela fica com boca seca, sede, fome e urinando o tempo inteiro. E a urina cheia de glicose. Para começar a sair glicose na urina, você tem que ter no mínimo 180 miligramas. É óbvio que isso é variável, tá, gente? Mas no mínimo 180 miligramas de glicose, né, por decilitro cúbico de sangue. Então, a sua glicemia no sangue tem que estar em 180 para cima, tá bom? E aí começa já a aparecer aonde? Na urina. Lá os 50 miligramas, 100 miligramas. Aí quanto maior isso aqui, maior é a concentração lá na urina também. Maior é a sede da pessoa. E como ela não tem glicose dentro da célula, o corpo dela começa a quebrar o quê? Gordura, triacilglicerol. Por isso que é comum você ver glicosúria com corpos cetônicos, tá bom? Glicosúria com corpos cetônicos é comum no quadro clínico diabético. Na pinta de urina, então, a gente consegue analisar se essa pessoa está perdendo proteína na urina. Olha só. É interessante que essa fita até fala, né? Essa análise tem que ser feita, ó, em 60 segundos, tá vendo? Do jeito que eu tinha comentado com os senhores anteriormente. Espera-se pelo menos 30 segundos a reação e lê até
60 segundos. Depois os leucócitos, olha, de 60 a 120 segundos. O próprio gabarito dessa fita aqui, né, ele já está orientando isso para os senhores. Depois a gente vai fazer essa análise de proteína. Como a gente viu lá no glomérulo, a gente não tem que perder proteína, que filtra o quê? Plasma, sem proteína, tá? Então, se começar a aparecer proteína na urina, olha lá, a fita de urina não tem que aparecer nada de proteína aqui não, gente, tá? Então, até que o normal de proteinúria aqui, olha, é negativo. Se começar a aparecer proteína, olha, já tem traços de proteína aqui, já começa a preocupar, tá? E aí isso pode ser liberado em cruzes ou em miligramas estimadas por decilitro. Estimado por quê, professor? Porque a fita é uma reação de triagem, ela não dá a quantidade exata, porém estima-se. Tá ok? Então, olha só, começou a aparecer proteína, vai saindo do tom amarelado e vai ficando esverdeado quanto maior a concentração de proteína existente na amostra. E aí é outra coisa. Uma pessoa com quadro clínico diabético, né, além de encontrar corpos cetônicos, também é comum você encontrar proteinúria. Por quê, professor? Voltamos à clínica. Quando a pessoa está com diabetes, né, o rim tende a jogar fora a glicose excessiva, mas os senhores sabem que o diabético tem dificuldade de cicatrização. Por quê? Porque a hiperglicemia, ela compromete o endotélio da microcirculação. Ela inflama o endotélio. Se ela inflama o endotélio, o que nós falamos que abre o glomérulo? Inflamação. O glomérulo, ele é um vaso peneirado. Então, ele tem fenestras, ele tem buraquinhos. E é por isso que não passa uma hemácia nesse buraquinho. Não passa uma plaqueta e não passa proteína. Só para você ver que esse buraquinho é bem pequenininho, né? Uma hemácia, por exemplo, ela tem 7 micrômetros de diâmetro. Uma plaqueta é menor do que isso. E proteína, menor ainda. Então, a fenestra do vaso do glomérulo é muito pequenininha, tá? Então, se tiver inflamado e a hiperglicemia causa inflamação endotelial, vai liberar o quê? Histamina, começa a liberar ácido araquidônico, e o ácido araquidônico ele é liberado mediante injúria epitelial. E aí começa a potencializar a histamina no local, que promove mais vasodilatação, aumenta a permeabilidade do vaso. Se está aumentando o buraquinho da fenestra, vai começar a passar o quê, gente? Proteína. E aí é por isso que é comum, num diabético não tratado, os senhores encontrar proteinúria advinda do quadro clínico diabético. Nessa situação, já é uma situação bastante avançada. Porque a pessoa que é diabética, quando ela é consciente, ela tratando direitinho, controlando a sua glicemia, ela não vai ter problemas relacionados ao quadro inflamatório diabético, né? E essa inflamação ela começa em todo o corpo devido à hiperglicemia exagerada, né? Estimula a agressão endotelial. Essa agressão endotelial estimula a liberação de ácido araquidônico. O ácido araquidônico libera prostaglandinas inflamatórias. Essas prostaglandinas inflamatórias potencializam a ação da histamina, que também é uma química inflamatória. Por fim, esta situação abre caminho para a vasodilatação,
abre caminho para o aumento da inflamação, e essa vasodilatação aumenta o buraquinho das fenestras lá no glomérulo, que não passava nem proteína, agora começa a passar o quê? Proteína. E essa proteína segue o seu caminho e vai parar onde? Na urina. Então, começou a perder proteína na urina. O normal é não ter, olha lá, negativo. Começou a aparecer traços. Isso aqui já representa 15 miligramas, 30 miligramas, 100 miligramas, 500 miligramas. É óbvio que proteinúria também pode vir por uma infecção bacteriana. Né? A bactéria está lá na bexiga da pessoa. Né? Pegar uma imagem da bexiga aqui. A bactéria está lá na bexiga da pessoa. Ela está proliferando aqui. Então, para ela proliferar, ela precisa fazer síntese proteica, ela precisa fazer proteína de cápsula bacteriana, proteína de membrana citoplasmática lipoproteica. Ela precisa sintetizar suas próprias proteínas. Então, querendo ou não, uma infecção bacteriana gera proteinúria por causa da infecção, por causa da replicação bacteriana. Mas aí o que que você vai encontrar lá na urina? Você vai encontrar isso aqui, ó. É proteína com nitrito positivo. Porque a bactéria, quando está na bexiga, ela transforma nitrato em nitrito. E aí você fala, ah, é proteinúria com nitrito. Então é proteinúria bacteriana. Porque o nitrito significa isso, inflamação, ou que aquela urina tem bactérias, né, multiplicando ali, consumindo nitrato da urina em nitrito. E aí, quando eu tenho nitrito com proteína, eu deduzo que seja uma infecção bacteriana ou uma colonização bacteriana. Qual que é a diferença entre infecção e colonização bacteriana? A bactéria sempre, né? Ela está na uretra, ela vai subir via uretral, vai parar na bexiga, e na bexiga ela encontra, né? As águas termais com bar molhado oferecendo um pouquinho de glicose, um pouquinho de proteína, talvez, né? Oferecendo nitrato, oferecendo compostos que ela pode degradar e multiplicar, rapaz, ela vai multiplicar ali dentro. Então, assim, por isso que a gente não pode ter retenção urinária, viu, gente? Por isso que a gente tem que estar sempre bebendo água, estimulando a micção. Porque nesse momento tem bactéria que subiu da sua uretra, está na sua bexiga aí. E como que você vai tirar ela daí de dentro? Vai bebendo água e estimulando a micção. Porque uma bactéria no meio da piscina não tem problema nenhum. Né? Quando você urinar, ela vai embora. A urina, entenda, a urina sai, né, das vias urinárias, né? Ela passa aqui pelo túbulo contorcido proximal, alça de Henle, né? Vai lá no túbulo contorcido distal. Quando ela cai lá no ureter, né, lá do rim, ela começa a concentrar onde? Lá na bexiga. E aí ela está estéril nesse momento. Saiu do ureter, né? Foi para a bexiga, ela ainda está estéril. Chegou aqui na bexiga, bactériazinha que chega aqui, opa, cheguei nas águas termais da bexiga, né? Começa a multiplicar. Se eu não urinar e tiver uma retenção urinária além de 5 horas, vai ter tanta bactéria aqui dentro que ela começa a fixar na parede da bexiga. Se ela fixar suas fímbrias na parede da bexiga, aí, cara, na hora que você urinar, você despeja aquelas bactérias que estão à deriva. Mas as que estão fixadas na parede da bexiga, que ela já está ali, ela não consegue, ela não sai dali mais. Ela está fixada. Aí você passou do quadro clínico de colonização para o quadro clínico de infecção bacteriana urinária. A pessoa começa a sentir dor, a pessoa começa
a liberar na urina leucúria. Olha lá. Leucúria, começa a aparecer leucócitos na urina, tá? E o normal, né? Ou negativo, mas aí começa a aparecer um pouco mais acima de 10 mil, né? Um pouco mais acima de 20 mil, um pouco mais acima de 100 mil leucócitos, e aí por aí vai. Porque se tem infecção, vai liberar o quadro clínico inflamatório. Como que é a inflamação que a gente estuda na patologia? Ela faz com que o micro-organismo atraia, né, pela sua toxina liberada, os plasmócitos, perdão, os mastócitos que estão ali no tecido. Eles começam a liberar histamina, atraindo para o local da inflamação, que leucócitos e monócitos, que vão fazer fagocitose, vai inflamar. E aí é onde começa a aparecer leucócito na urina. E ele estava lá? Não, ele foi atraído lá por quê? Por causa da bactéria que está inflamando a parede da bexiga. E toda inflamação, senhores, sabe, gera dor, gera vermelhidão, gera calor, gera inchaço, gera perca da função. Aí a pessoa fica com incontinência urinária, dor ao urinar. Né? Ela perde a função da bexiga, que é reter a urina, então ela fica urinando toda hora por causa disso. E aí é um transtorno, tem que fazer a cultura que a gente também vai ver nessa aula de hoje. Tá? Então, olha só, o EAS é um exame, né, simples que denuncia muita coisa mesmo. E aí também não para por aí, olha, eu posso analisar a presença de sangue. Né? Não tem que ter sangue na urina, mas se aparecer, aí eu tenho que analisar. Né? Apareceu sangue na urina, agora eu tenho que analisar. Esse sangue está vindo de quê? É um quadro menstrual, a pessoa colheu, né? Estava menstruada naquele momento. Ah, pessoal, mas não pode colher quando está menstruada. E se a pessoa estiver lá no pronto-socorro? Eu vou falar, não, volta depois da menstruação que a gente atende. Então a gente tem que aprender a analisar a urina nessa situação também, tá? Nessa circunstância, aí apareceu o sangue, eu tenho que relatar. Relatou a pessoa, né, que está lá atendendo o médico, o enfermeiro, ou quem, né, chegou ali na ponta para fazer esse diagnóstico complementar ao exame, né, vai fazer o quê? Bom, esse sangue é por causa de um quadro menstrual? Não, então tá beleza. Agora, o que pode sangrar também é o quê? Inflamação, não é? Uma pielonefrite, que é a inflamação do néfron, começa a abrir tanto, não é, o néfron, que começa a extravasar em massa. Uma glomerulonefrite, quando a fenestra, o buraquinho do glomérulo, abre acima de 7 milímetros, 4 micrômetros já é suficiente para a hemácia passar sob pressão. Por quê, professor? Você falou que a hemácia tem 7 micrômetros de diâmetro? Sim, mas a microcirculação já tem 4 micrômetros e a hemácia estica todinha e passa por ali. Então, se uma fenestra abrir suficientemente para começar a passar a hemácia, né? Passa uma, passa, não precisa abrir lá 4 micrômetros, não. Abriu um, em alta pressão, passa uma, passa duas. Porque se abrir 4 micrômetros, você vai ter hemorragia. Uma outra situação, quando eu tenho, a bactéria sobe até o rim. Eu tenho uma pielonefrite. E ela vai começar a ter injúrias aqui na parede dos néfrons. Vai começar a extravasar a hemácia. Uma outra situação. Né? Além da pielonefrite, cálculos uretrais, cálculos renais, né? Quando eles deslocam, provocam, além de muita dor, processos inflamatórios, traumas e tumores. Isso tudo pode levar a uma hematúria, que pode ser visual, alterando a cor da urina,
Ou às vezes não. A urina está amarela, você vai perceber que ela tem hemácias só quando você faz a microscopia lá na câmara de Neubauer. Ah, tá cheio de hemácia aqui, né? Olha lá, cheio de hemácia. E vocês confundem muito esse cristalzinho de oxalato monoidratado com hemácia. Só porque olha só, gente. Normalmente, o cristal de oxalato de cálcio monoidratado, ele parece uma hemácia porque ele tem uma piramidezinha aqui em cima, tá? Mas ele brilha. Você mexe no micrômetro, cristal brilha. Hemácia brilha, olha a diferença. Hemácia de um oxalato monoidratado. É gritante, tá bom? Então, esse aqui é o oxalato de cálcio diidratado. Parece uma piramidezinha, tá? Ou um quadradinho menorzinho, você enxerga lá também. Você tem que entender que entre a câmara de Neubauer, né, o suportezinho dela e a lamínula que está lá em cima do suporte, olha só, a lamínula, né, que fica aqui, lá embaixo a câmara de Neubauer, certo? E essa lamínula é sustentada por uma base. Essa distância aqui, pessoal, entre a lâmina e a lamínula, olha só, é uma distância, né, grande, 0,1 micrômetros de altura. Mas isso aí para uma célula é um prédio. Então, aqui você está vendo pertinho. Mas se você mexer no micrômetro, você vai ver que essa estrutura aqui, apesar de pequena, é porque ela está mais longe. Então, é por isso que você está vendo aqui esse quadradinho bem pequenininho, mas aqui está bem próximo, olha o tamanhozão dele. Certo? Então, essa é experiência subjetiva, diagnóstica, que eu também quero trazer para os senhores. Então, quando eu estou olhando lá, analisa, está brilhando? Não está brilhando, é redondo, parece que tem uma biconcavidade, é hemácia. Está brilhando e parece uma hemácia, é oxalato de cálcio monoidratado. Porque quando ele está desidratado, ele fica assim, ó. Tá? Então, oxalato de cálcio monoidratado confunde muito com hemácia. Né? Agora, um oxalato de cálcio diidratado não tem confusão nenhuma. Todo mundo sabe que isso aqui é um oxalato de cálcio. E está cheio de monoidratado aqui junto. Da mesma forma que o monoidratado está cheio de oxalato de cálcio aqui junto. Então, normalmente um acompanha o outro. É uma outra forma de análise. Agora, é óbvio, minha gente, quando tem cristal, muito cristal, é que acompanha os quadros de litíase. Não é que todo mundo que tem cristal está desenvolvendo pedra nos rins. Mas uma pessoa que produz cristalúria e que anda desidratada, sem beber água, o que que vai acontecer? Uma hora esse cristal vai aglomerando um no outro e vai travando o processo. Tá bom? Então, são percepções que eu quero mostrar aqui para os senhores. Olha lá, dentro dessa análise fito-urinária, a gente já viu pH, glicose, corpos cetônicos, as clínicas entre os dois, leucúria e nitrito, proteinúria com glicose, proteinúria com inflamação, presença de sangue. Né? Então, eu posso analisar muitas coisas. Isso aqui, né, são só alguns parâmetros. Tem mais? Tem. Posso analisar bilirrubina, olha lá. Bilirrubina, normalmente, eu tenho um dano hepático ou uma anemia hemolítica, certo? Então, ó, bilirrubina é um dano hepático por causa de uma icterícia obstrutiva, tá? Ela aparece lá na fita urinária. Tá? Normalmente,
pode também vir atrás uma anemia hemolítica, porque a anemia hemolítica gera muita bilirrubina. Urobilinogênio, dano crônico ou agudo do parênquima do fígado. Icterícia hemolítica e estado patológico do trato intestinal. Tá bom? Corpos cetônicos. Como eu falei, anomalias metabólicas, qual? Diabetes. Indicação de cetoacidose por jejum prolongado. Glicose. Detecção precoce e monitoramento de diabetes mellitus, mas também pode vir acompanhado de infecção ou problemas de reabsorção tubular. Proteinúria, sintomático doença do trato urinário. Infecção urinária ou problema renal por causa de uma diabetes, nefropatia diabética, tá? Sangue, infecções graves dos rins ou problemas no trato urinário, injúrias por cálculos ou litíase renal, urolitíase, suspeita de neoplasias na bexiga ou traumatismos nas vias urinárias. Nitrito, a gente já falou, infecção bacteriana dos rins ou da própria urina na bexiga. Produz bactérias excessivas que consomem nitrato e vai sair nitrito na urina. Leucócito, doenças sintomáticas do trato urinário, normalmente indica inflamação. O que eu não falei ainda? Ácido ascórbico. Ácido ascórbico, algumas fitas de urina vêm, outras não. Normalmente as que vêm te livra de fazer coisa errada. Para que que serve ácido ascórbico na urina? Ah, não vou comprar isso não, a fita é mais cara. Vou te mostrar para que que serve. Às vezes você vai investir uns 10 centavos a mais, no entanto, a presença de ácido ascórbico é muito comum na população mundial. Por quê? Nós consumimos vitamina C em cosméticos, anti-envelhecimento precoce. Nós consumimos vitamina C em fármacos para estimular o sistema imunológico, tá? Então, o ácido ascórbico presente também nas frutas cítricas, certo? Quando ele estiver em alta concentração, e normalmente ele está em alta concentração quando você está tomando aqueles comprimidos de vitamina C, tá? Ele faz com que os resultados de glicose sejam subestimados, tá bom? Então, deu ácido ascórbico na urina, tem que ser relatado. Presença de ácido ascórbico, observação. Pela presença de ácido ascórbico, o paciente está ingerindo em altas concentrações. Os resultados de glicose apresentados nesta análise do EAS podem se encontrar subestimados. Por quê? A presença do ácido ascórbico, perdão, minimiza resultados e dando falsos negativos da detecção de glicose e hemoglobina, tá bom? Então, é para isso que serve as determinações de ácido ascórbico. Quando o analista tem uma fita, não é, nas mãos, que detecta a presença de ácido ascórbico, ele está com uma arma a mais para ter um resultado de qualidade dentro do seu laboratório, tá bom? Dentro da sua análise. E densidade, por último, serve para quê? Se a urina está super concentrada, densidade vai lá em cima. Se está pouco concentrada, a densidade vai lá embaixo. Normalmente, a densidade da água é 1. E a densidade urinária varia, né, de 1. Nessa fita aqui, 1,005, né? 1,005
0,10. Aí a outra fitinha lá mede 1,015. Depois 1,020, vai até 1,030. O normal da urina humana é estar entre 1,015 e 1,020, tá? Abaixo, a pessoa está hidratada, acima, desidratada. Abaixo, a pessoa pode estar, não é? Com umas situações mínimas de elementos urinários e acima, pode ter, além de desidratação, pode ter isso aqui, ó, concentração de muitos outros parâmetros ou elementos na análise urinária. Presença de muitos sais minerais, né, pode ser presença de muitos cristais, enfim, tá? Além de ser um excelente fator para acompanhar hidratação ou desidratação, nós também podemos observar estas situações recorrentes, certinho? Dentro dessa análise aí, ok? Essa análise pode ser feita tanto visual, né, sempre analisando parâmetro por parâmetro, conforme a recomendação do fabricante. Não é? Mergulha na urina, enxugas o excesso de urina num papel toalha, aguarda 30 segundos, começa a fazer a leitura dos parâmetros em até 1 minuto e dos leucócitos entre 1 minuto e 2. Ou pode ser feito também por uma automação, que é bom para padronizar, né? Porque cada um enxerga de uma cor diferente. Olha aí. A gente tem vários casos relatados assim. Que cor que você está enxergando esse vestido? Não é? Que cor que você está enxergando esse vestido? Que cor que você está enxergando esse vestido? É o mesmo vestido, tá? Então, dependendo do dia, dependendo da intensidade da luz, é o mesmo vestido azul com preto nas três imagens. Mas dependendo da intensidade da luz, dependendo do dia, dependendo como está o cansaço do seu olho, você vai começar a enxergar cores diferentes. Esse aqui, principalmente, quem está com a vista cansada, está enxergando aí branco com dourado. Quem está com a vista boa ainda, está enxergando azul com preto. Aí esse vestidozinho aqui, ó, o terceiro. É o mesmo vestido, tá? Depende do ângulo e da situação. Ok? Então, por isso que a análise visual de uma fita urinária, ela pode ser feita, sim, por um técnico bastante treinado, por um analista bastante treinado. Tem gente que sai colocando fitinha uma atrás da outra, não considera esse tempo aqui, vai dar merda, vai dar coisa errada, tá bom? Então, tem que ser feito dentro da padronização. E para evitar esses erros humanos, de teimosia humana, né, recomenda-se uma automação para padronizar. A automação, estando calibrada, passou o controle, ela vai fazer todas as leituras no mesmo padrão, dentro do mesmo tempo, sem problemas para o laboratório. Esse aqui é a semi-automação, que vê só a análise da fita de urina, e tem a automação total. Você coloca a urina, ela mesmo já aspira, e já faz a leitura e sai o resultado que pode ser interfaceado para o sistema, né, analítico do laboratório. E tem automação que faz a química e a sedimentoscopia da urina, já dentro do laboratório. Então, a forma manual, que é essa daqui, uma forma semiautomática, que é essa daqui, e uma forma totalmente automatizada. Tá bom? Hoje nós já temos essas opções dentro do setor de uroanálise. Então, detectou-se que essa urina, né, está com glicose alta,
A gente já falou sobre isso, né? Vai variar a cor, certo? O resultado pode ser soltado tanto em miligramas estimada quanto em cruzes, certo? De 1 a 4 cruzes, certinho? Detector sangue, resultado pode ser soltado, né, em cruzes, certo? E aí, obviamente, você vai fazer uma análise do sedimento urinário. Como que você faz a análise do sedimento urinário? Pega urina, 10 ml de urina, centrifuga, né, a 2.500 RPM, tem laboratório que usa o padrão 3.500 RPM durante 5 minutos, tá? 3.500 pode causar hemólise, pode causar leucorrexia. Então, ideal 2.500 RPM durante 5 minutos já é o suficiente. Certo? E aí você vai desprezar o sobrenadante e vai completar, né, porque tem lá aquele tubo em final em forma de V. Você vai colocar aqui 10 ml da urina, centrifugar. Desprezar o sobrenadante, e aí lá no tubinho vai ficar só o quê? Depois que você desprezou o sobrenadante, vai ficar preso lá no fundo o sedimento urinário. É lá no fundinho, fica lá o sedimentozinho urinário. As células, os leucócitos, tá tudo aqui, ó. Aí você vem e completa esse sedimento urinário com 1 ml de solução fisiológica, tá? E homogeneiza, tá bom? Tem gente que despreza a urina e volta até ficar 1 ml. Ah, pelo amor de Deus, gente. Isso não é prática que se faz. Boa prática laboratorial é essa. Tem centrifugou para quê? Para analisar o sedimento. Então, despreza todo o sobrenadante. E completa com 1 ml de solução fisiológica. Homogeneiza. Aí sim, você vai fazer desta análise, análise microscópica. Tá bom? E na análise microscópica, você vai procurar cristais. E eu tenho que ter uma boa, né, um bom atlas do lado. Hoje em dia, o Google, você acha isso tudo, né? Mas é óbvio que com o tempo você vai reconhecendo, né? Oxalato de cálcio, oxalato de cálcio monoidratado, não é? Hemácia, certo? Leucócitos, ok? Solta o resultado. Aspecto. Normalmente, os valores de referência, límpido. A densidade, como eu falei, variando de 1,015 a 1,025. A cor da urina normal normalmente é amarelo citrino ou citrino. O depósito, o que é depósito? Após a centrifugação, tem depósito? Normalmente não tem. Se tem, coloca presente, tá? pH urinário tem que ser ácido, porque a urina ela é ácida, tá bom? Nitrito normalmente não tem, quando tem significa bactéria. Glicose normalmente é ausente, quando tem, nós temos aquelas análises comentadas anteriormente. Urobilinogênio sempre tem que ter um pouquinho, uma concentração menor do que 1 miligramas por decilitro, que normalmente dá naquele parâmetro negativo da fita. Hemoglobina normalmente tem que estar ausente, tá? Algumas pessoas fazem academia e aí às vezes não acha hemácia, mas acha hemoglobina na urina. Por quê? Quando você faz academia, você rompe fibras musculares e aí a mioglobina muscular sai na urina, interferindo na hemoglobina. E aí alguns técnicos vai lá, enxerga hemoglobina positivo e não acha hemácia na urina. Aí o que ele faz? Libera isso aqui como negativo. Tá errado. A boa análise libera como positivo. Se aqui não deu hemácia, a hemácia está abaixo de 8 mil,
Ah, a hemácia está abaixo de 8 mil, só encontrei 2 mil hemácias, então a hemoglobina tem que ser ausente. Se apareceu na fita, é porque tem, pelo amor de Deus. Libera positivo e embaixo coloca observação. Apesar de apresentado hemoglobina na urina, né, com hemácias abaixo de 8 mil por ml, essa hemoglobina pode estar sendo interferência de mioglobina através de excessivo exercício muscular, através de programas de academia que essa pessoa está fazendo. Enfim, demonstre conhecimento e não cometa, né, a injustiça de falsear o diagnóstico. Certinho? Então, essa é uma análise boa a ser feita. O conhecimento. Isso demonstra segurança do analista. Isso demonstra que ele não está falseando resultados por desconhecer aquilo que faz. Proteína, normalmente tem que estar abaixo de 30 miligramas, porque acima, vocês já viram as clínicas. Corpos cetônicos tem que estar ausente, assim como bilirrubina tem que estar ausente. E aí, na microscopia que a gente faz na célula, na câmara de Neubauer, a gente procura células epiteliais, hemácias, procura cristais, leucócitos, filamento de Mu, cilindros e analisa a microbiota. Gente, como as pessoas têm dúvida nesse parâmetro aqui, ó, tá? Microscopia, principalmente na microbiota bacteriana. Tá? Gente, todo mundo tem um pouquinho de bactéria na urina. Aí o que eu vejo gente soltando discreta é normal, pelo amor de Deus, minha gente. Discreta é quando já tem uma quantidade considerável de urina, perdão, de bactéria na urina. Encontrou uma ou outra boiando ali, é normal. Não, é discreta, pelo amor de Deus. Todo mundo tem bactéria na urina, entenda isso. A urina é estéril, mas quando ela cai na bexiga, a própria bactéria que estava na uretra, que subiu pela bexiga, você vai encontrar. Desencana disso aí. É microbiota normal. Agora, acima do normal, aí é discreto. Acima do discreto é moderado. E acima do moderado é intenso, é numerosa, enfim, extravagante. E aí você coloca o que for lá, de comum acordo no laboratório. Mas flora bacteriana normal comporta pelo menos algumas bactérias boiando ali naquela urina. Agora, isso aqui é subjetividade clínica, não é? Agora, contagem de hemácia, né? Leucócitos e células, aí é exato, é ciência exata, certinho? E como assim, professor, é ciência exata? Primeiro eu vou ver se os meus alunos estão comigo ainda, né? Vocês estão aí, seres amados do meu coração? Estamos aqui. Estamos. Ah, agora sim, agora me senti, né, renovado para passar para a próxima parte, que é a microscopia. Então, olha só, vou projetar aqui. Como que a gente faz a microscopia de forma assertiva, professor? Assim, ó, projetando. Ver se vocês conseguem ver o que eu estou projetando aí. Isso aí foi uma análise que, uma palestra que eu dei, né, nesse grande laboratório aqui. O palestrante, Dr. Eden Rodrigues. Olha só, como que a gente faz uma análise urinária? Os senhores, né, já sabem aí que a gente utiliza a câmara de Neubauer para fazer isso, certo?
Então, normalmente a gente faz o quê, amados? Nós fazemos assim, ó. Todo mundo enxergando aí a câmara de Neubauer. Nós contamos, né, os quadrantes laterais, todos eles, quando a urina está pouquinha, né? Eu tenho que entender de câmara de Neubauer para fazer a S rápido, porque senão tem gente que fica ali maçando tempo. Ah, o professor falou que eu tenho que contar os cinco quadrantes. Pelo amor de Deus, filho, entenda o que eu estou dizendo. Se a urina está normal, você analisa os cinco quadrantes da câmara de Neubauer. Por quê? Você não vai encontrar quase nada. Aí você vai analisar aqui o quadrante lateral 1, o quadrante lateral 2, o quadrante lateral 3, quadrante lateral 4 e o quadrante lateral 5, porque isso tem um fundamento. Que fundamento é esse, professor? Vou fazer essa conta aqui. Contar 5 zonas de 0,1 milímetro cúbico. Por que 1 milímetro cúbico cada zona dessa, professor? Porque é o seguinte, eu falei que a altura entre a lâmina e a lamínula tem 0,1 milímetros. Acho que eu falei micrômetro lá, tava doido, né? 0,1 milímetro de altura entre a câmara de Neubauer e a lamínula. Agora, cada quadradinho desse aqui, ó, tem 1 milímetro de área. Então, área da base vezes a altura, qual que é o volume? 0,1 milímetro cúbico. Então, por isso que cada zona tem 0,1 milímetro cúbico de volume. Então, contei tudo que eu achei aqui. Volume, 0,1 milímetro cúbico. Contei tudo que eu achei aqui, 0,1 milímetro cúbico. Contei tudo que eu achei aqui, 0,1 milímetro cúbico. Contei tudo que eu achei aqui, 0,1 milímetro cúbico. Contei tudo que eu achei aqui, 0,1 milímetro cúbico. Como eu contei os 5, 0,5 milímetros cúbicos. Então, todos os elementos que eu contei, né, na câmara de Neubauer, eu contei equivalente a 0,5 milímetros cúbicos. Ah, mas eu preciso achar, né, em 1 milímetro cúbico. Multiplica o resultado por 2. E você tem 1 milímetro cúbico. Multiplicar tudo que você encontrou por 2. Multiplicar por 1.000, porque você pegou o sedimento e diluiu em quanto de solução fisiológica? 1 ml. E dividir tudo por 20, que corresponde a fator da concentração decorrente da centrifugação e aspiração, para colocar na câmara de Neubauer. E aí, todos os elementos que você encontra é referente em 1 ml de urina. Ah, encontrei, né, 5 mil leucócitos por ml de urina. Não era assim que estava lá naquele slide anterior? Olha aqui, ó. Deixa eu sair desse. Sair mostrando o resultado lá para os senhores acompanhando em tempo real. Peraí. Eu estou trabalhando com os meus dois slides aqui ao mesmo tempo. Então, olha lá. O número de hemácias por ml, ou 1 ml é igual a 1 milímetro cúbico, o número de células por ml. Então, aquele cálculo lá é da onde que saiu isso na câmara de Neubauer? É assim que funciona. Ah, professor, mas eu vi que lá no laboratório eles contam, né, essa câmara de Neubauer assim, ó. O que eles acharem é, nos quatro quadrantes laterais, eles multiplicam por 250. Também serve. É o mesmo cálculo aqui, tá? Só que ele está contando em 5. Se eu contar só em 1, você vai multiplicar por 1.000.
Se contar nos quatro, por 250. Se contar só nos dois. Ah, contei. Só que tinha muito elemento, professor. Não precisava contar tudo, não. Vai contei aqui, contei aqui. Multiplica por 500. Contei dois. Contei os quatro. Multiplica por 250. Certinho? E aí, por aí, vai. Contei os 5, multiplica por 200. Por isso que aqui no cálculo, olha, se você pegar 1.000, dividir por 20, corta, corta, vai sobrar 50. Bom? Só porque aí você precisa achar em 1. ML multiplicando por 2 dá 100. E aí você vai chegar, né, nessas 5 zonas. Então, por 5, 200. Contei só 4, 250. Contei só 2, 500. Contei só 1, multiplica por 1.000. Então, é tudo a mesma coisa. Ah, agora eu entendi. Agora todas as peças se encaixaram. E aí, filho, não para. Existem situações que tem tanto leucócito, tanto hemácia, que basta você contar um quadrado desse aqui, ó. Quantos quadrados desse vermelhinho tem nesse quadrado maior? Conta pro tio. Aqui tem 16 quadradinhos desse, não é? Então, se eu contar nesse quadradinho menor, às vezes tem muito, mas muito. Eu só consigo, se eu for contar isso aqui tudo, eu vou perder o dia inteiro, professor. Vai mudar diagnóstico? Não vai. Tá? Porque acima de 10 mil é infecção. É? Acima de 10 mil, lá como você viu no valor de referência, já tem problema. Então, achei um quadradinho desse. Achei 16 leucócitos num quadradinho desse aqui, ó. Quantos quadradinhos desse aqui tem nesse quadrante maior, gente? 16. Então, 16 vezes 16. 6 vezes 6, 36, vão 3. 6 vezes 1, 6 mais 3, 9. Mais 16, aqui embaixo. Quantos tem? Quantos tem? 256 leucócitos nesse quadrado aqui todo, estimado pela multiplicação. Para isso que serve a câmara de Neubauer. Só porque eu contei um quadrante inteiro, professor. Então, eu multiplico por 1.000. Quantos leucócitos o paciente tem? 256 mil leucócitos por milímetro cúbico de urina. Entenderam? Sim ou não? Entenderam o cálice para sempre? Sim. Massa, vocês são muito inteligentes. Tem situações que tem tanto que eu conto isso aqui, ó. Quantos quadradinhos tem aqui dentro desse quadradinho aqui? Olha lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Então, contei um quadradinho desse pequenininho, multipliquei por 16 para achar esse grandão. Agora, quantos quadradinhos tem aqui? 25 nesse do centro. Multipliquei por 25. Multipliquei por 1.000. Achei o resultado. Então vamos supor, num quadradinho desse aqui eu encontrei 100. É muito, né? Encontrei 10. Né? Num quadradinho desse eu encontrei 10. Vezes 16 para achar isso aqui tudo. Então dá 160. Vezes 25 para achar isso aqui tudo. 25
E aí faz as contas. 4 mil. 4 mil? Sim. Vezes mil, 4 milhões de o que eu estou procurando. Leucócito? 4 milhões de leucócito. É, hemácia? 4 milhões de hemácia. Não é? Então, como contar de forma fácil na câmara de Neubauer? Já ensinei um segredo. Nossa, professor, o senhor conta tão rápido. Eu gasto o dia inteiro para contar isso. Então, eu te ensinei o meu segredo de guerra. Agora você não precisa mais passar vergonha quando você for lá no estágio de análises clínicas ou no seu trabalho dentro de um laboratório. Beleza? E para se tornar um grande analista, top 5 analista do Brasil, aí é o cara crachar. É você saber que isso aqui na câmara de Neubauer, né, é uma hemácia. Leucócito, olha a diferença. Leucócito está aqui do lado. Você enxerga o núcleo do leucócito. Hemácia, leucócito. Ah, pessoal, o leucócito está menor que a hemácia. Ah, mas eu falei para você que 0,1 milímetro de altura numa câmara de Neubauer entre a base e a altura da lâmina está cheio de líquido. Então, depende, se a hemácia estiver mais próximo, ela vai estar maior que você. Você já tirou aquelas fotos, né, que você fica perto do fotógrafo e seu amigo fica lá atrás, você consegue segurar ele entre os seus dois dedos? Nossa, como você diminuiu a pessoa na foto? É só manter a distância. É isso que está acontecendo aqui, por isso que o leucócito ficou menor que a hemácia. Ah, professor, então é isso? É, filho, então isso aqui é leucócito, tá? Esse aqui na seta é hemácia, certo? E aqui, hemácia crenada, professor, tá? E o gordão, leucócito, professor. E aqui, hemácia, professor. E aqui, hemácia. Então, tem hemácia dismórfica, que é aquela hemácia crenada. Tem leucócito. Aí você vai aprendendo a fazer as coisas como elas são. Professor, Sim. a Lohane me mandou aqui no WhatsApp que ela não está conseguindo perguntar, que ela quer que o senhor explique de novo a parte de contar no meio, que ela não entendeu. Contar no meio? É, da câmara de Neubauer. Ah, tá. Tá? Beleza. Essa aqui, em primeiro. Lohane, na câmara de Neubauer, ao contrário desses quadrantes laterais aqui, ó, no centro, né, é dividido 25 vezes, certo? Aqui é dividido 16 vezes, olha lá, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. No centro, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, tá? Então, o quadrante do centro, ele é dividido 25 vezes, mas ele tem o mesmo tamanho de qualquer outro quadrante. A câmara de Neubauer, ela foi feita para facilitar nossas contagens, né? Mas os quadrantes são do mesmo tamanho, certo? Aqui tem 16 divisões e aqui tem 25. Só porque cada 25 desse aqui, se você observar, ele é redividido mais 16 vezes, olha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Então, tem situações no laboratório, né, que dá para me contar a câmera inteira. Tem um leucócito boiando aqui, outro leucócito boiando aqui, outro aqui. Quantos na câmera inteira? 4 vezes 250, dá 1.000 leucócitos por milímetro cúbico. Show! Olhar a câmera inteira, dá para fazer.
Agora, tem situações que você vai se deparar, né, com esta situação aqui, ó. Deixa eu olhar aqui para você. Você vai se deparar com essa situação aqui, ó. Isso aqui, para mim, é de maneira bastante prática e assertiva, doutora Lohane. Conta isso aí para mim. Pessoal, tô doido. Eu não dou conta de contar, não. Começo a contar um, dois, três, quatro, cinco e já não dou conta de contar mais nada, não é? Por que que você não está dando conta de contar, Lohane? Porque tem muito. E aí, quando eu olho lá para o exame de urina, o valor de referência é pequenininho. Olha aqui. Leucócito, hemácia e células, tudo abaixo de 10 mil ml. Então, quer dizer que se eu encontrar 11 mil leucócitos por ml, pô, já está alterado. Numa situação dessa aqui, com certeza dá mais do que 11 mil. É por isso que a gente usa câmara de Neubauer, aí sim, né? Como você entendeu, os quadrantes laterais. Quando eu estou numa situação que tem muito leucócito, como essa que você está vendo aí, eu não vou passar o dia inteiro contando, eu nem tenho tempo para isso. Eu estou cuidando de um setor de laboratório que a fila anda, é emergência, em cima de emergência. Então, eu posso contar um quadradinho desse aqui. Quantos quadradinhos desse aqui? Né, tem dentro de um quadradinho desse aqui 16, professor, né? Então, se eu contei tudo que está aqui dentro, vezes 16, eu achei um quadradinho desse aqui inteiro. Mas quantos quadradinhos desse aqui inteiro eu tenho dentro desse quadradinho maior que equivale ao que eu estou buscando? Ah, aqui tem 25, professor. Então, tudo que eu achei aqui dentro desse quadradinho vermelho menor, eu multipliquei por 16 e o resultado encontrado eu multipliquei por 25 para achar o resultado do quadrante maior, viu? E aí vamos dar um exemplo. Quantos leucócitos que eu encontrei aqui, minha gente? Foi? Exemplo, tá? 10 leucócitos, professor. Então, quantos leucócitos que eu tenho nesse quadrante maior, professor? 160 leucócitos, professor. Mas eu preciso encontrar o que está na área inteira. E aí eu pego os 160 que eu encontrei nesse quadrante maior e multiplico por 25, porque o quadrante, professor, tem 25 divisões. E aí quanto que é 160 vezes 25? Alguém falou aí. Deu 5 mil? Não lembro quanto deu. Alguém tinha falado o valor aí. 5 mil, professor. Tá bom. E agora eu acho um quadrante desse maior, eu multiplico por 1.000. Então, eu tenho 5 milhões de leucócitos. Se eu tiver contado 10 leucócitos no início, eu tenho 5 milhões de hemácias. Se eu tiver contado hemácias no início, eu tenho 5 milhões de células epiteliais, se eu tiver contado células epiteliais no início. Agora você entendeu, doutora? Sim, ela respondeu que sim. Deixa eu ver lá no grupo de WhatsApp. Conversa comigo aqui, doutora, no grupo de WhatsApp. Qualquer dúvida, eu estou de olho aqui. Sim, massa. É isso aí. Estamos juntos. E agora, o que eu tenho que encontrar, não é? É a perspicácia subjetiva de achar leucócitos e hemácias. Isso aí é treino, tá, gente? É olhar no Atlas. Que estrutura que é essa, pessoal? Ah, isso é um hemácia, tá? Ah, isso é uma hemácia dismórfica, porque ela está crenada, né?
que eu também posso chamar de hemácia polidiverticular, mas isso aí, cara, é demais para a cabeça de alguns. Então, hemácia, show, tá de boa, tá bom? É, célula epitelial, olha lá, parece um ovão frito, certo? Olha aí como que tá nessa urina, ó. Tem célula epitelial, não é? É, descamada, célula epitelial redonda, tem hemácia aqui, ó, tá? Tem leucócito aqui no meio, olha que show! Uhul! E aí? Célula epitelial, mais célula epitelial descamativo, célula epitelial redonda, essa aqui você confunde muito com leucócito, tá bom? Umas hemáciazinha louca lá no meio, que parece hemácia fantasma, certo? Mas tá lá, certo? Olha aí, maravilha. Células tubulares, bem pequenininhas, vem lá dos túbulos renais. Junto com quem, professor? Hemácia. Então, se tem injúria lá no túbulo renal, é porque tem pielonefrite. Se tem pielonefrite, vai sair célula do túbulo renal junto com hemácia. Uou! Agora sim, eu consegui entender, professor. Célula descamativa da bexiga, da uretra, é tudo grandona assim, tá? Célula de epitélio transacional, parece um trem louco assim. Célula de epitélio tubular. Então, hoje em dia, os médicos nem olham para isso mais, porque os analistas clínicos nem sabem mais, né? Ah, conta tudo como célula epitelial, né? Então, beleza, por causa disso, perdeu-se, né? É, esses parâmetros clínicos e os médicos nem dão importância mais para essa contagem de células, por causa disso, tá bom? Pode ser encontrado células neoplásicas na urina, certo? Então, tudo depende da experiência. Cilindros, quando você encontra cilindros, normalmente é porque a pessoa está muito desidratada, está eliminando, né? Isso vem lá nos túbulos renais e aí sai na urina assim, ó. Com forma de cilindro hialino, formou lá no túbulo renal, né? É cilindro hemático, tá cheio de hemácia. Cilindro leucocitário, tá cheio de leucócitos. Tem os epiteliais, cheio de células epiteliais do túbulo. O granular, cheio de grânulo, tá? Normalmente, olha lá, que significa? Cilindro hialino, origem, secreção tubular de proteína, né? É, hemácia, significa o quê? Tem injúria. Pode ser um glomerulonefrite, pode ser exercício físico intenso. Leucocitário, pode ser leucócitos emaranhados lá no túbulo, por causa de uma pielonefrite. Bacteriano. Vem cheio de bactéria, por causa de quê? Inflamação lá no rim, pielonefrite. Epitelial, lesão do túbulo renal. Granular, significa o quê? Glomerulonefrite, pielonefrite, estresse e exercício físico. Normalmente acontece por desintegração dos cilindros leucocitários ou lisossomo das células tubulares ou agregados proteicos. Sério, que é aquele cilindro, né, mais intenso, é um cilindro hialino com grânulos, certo? Provocado por êxtase do fluxo urinário. Adiposo, quando você tem perca de lipídios pela urina, que nós chamamos de lipidúria, e síndrome nefrótica, tá? Largo. Formação dos ductos coletores, extrema estase do fluxo urinário. Então, cilindros, como que eu solto isso? Presença de cilindros hialinos, presença de cilindros hemáticos, presença de cilindros leucocitários. Ou você pode contar na câmara, se estiver na câmara de Neubauer, ah, encontrei lá na câmara de Neubauer, um, dois, três, quatro cilindros hialinos. 4 vezes 250, porque eu olhei nesse. Então, 1.000 cilindros hialinos por ml,
Entendeu? É a mesma forma de se contar, só porque o cilindro é grandão, não é? Vai achar um, dois, três, quatro, cinco pela câmara de Neubauer ou mais, e aí você faz a conta para transformar em ml da mesma forma, minha gente, tá bom? A análise do sedimento urinário, ela é rica. Precisa de um atlas, precisa de conhecimento. E olha aí, né? Cilindros hialinos, cilindros leucocitários, cilindros sérios, e aí vai. Né? Hialinos, como que ele se comporta? Tá vendo? Ele é grandão, certo? E aí, olha aí, os cilindros hemáticos têm hemácia dentro, certo? Pode vir de uma forma assim, só com hemoglobina, tá? Cilindro leucocitário, apresenta leucócitos dentro dele, certo? Cilindros epiteliais, apresenta células epiteliais descamadas lá do tubo contorcido. E granulados, cheio de grânulos, certo? Fato, pessoal, é que um bom atlas associado a uma boa clínica, associado a um bom treinamento, você vai longe dentro da urinárias. Faz sucesso dentro da urinárias. E o seu laudo vai ficar queridinho da classe médica, certo? Agora, a pessoa deu crescimento de bactérias, né? Crescimento de bactérias, precisa fazer o quê, gente? Cultura, né? E aí você semeia a cultura, ok? Na alçazinha lá, esgotamento de alça, um crescimento igual esse, acima de 100 mil unidades formadoras de colônia, é um crescimento significativo. Em agar-sangue, você vai olhar as análises dentro do agar-sangue. Ah, é beta hemolítico? Não é beta hemolítico? É alfa hemolítico? É gama hemolítico? Cada agar você extrai as propriedades. Normalmente a gente usa o quê? O agar MacConkey. Ah, cresceu rosa em agar MacConkey. Primeiro, se crescer em agar MacConkey, você sabe, é gram-negativo, porque só gram-negativo cresce em agar MacConkey. Tá? Ah, cresceu rosa em agar MacConkey. Um pigmento rosa em agar MacConkey, essa bactéria, ela é fermentadora de um carboidrato chamado lactose, tá bom? Mas isso aqui não é agar MacConkey, professor, isso aqui é agar sangue, era só para ver se você estava ligado, né, gente? A serrate em agar sangue, ela produz esse pigmento rosa aqui, ó, porque serrate é natural dela ter essa pigmentação. Tá bom? Em agar, sangue, tá? E ela também tem pigmentação nos outros agares. Então, toma cuidado. Mas, normalmente, na infecção urinária, o que que a gente tem lá? Escherichia coli, 70%. Agora sim, agar MacConkey. 70% das infecções urinárias é causado por Escherichia coli. Cresceu em agar MacConkey. Escherichia coli é bactéria gram-negativa. Cresceu rosa no MacConkey, fermenta lactose. E se for no agar-cled, professor? Porque lá na apostila está falando agar-cled, eu quero saber do agar-cled. Sabe por que que eles criaram o agar-cled, gente? Por causa disso aqui, ó. Por causa disso aqui, ó. O Proteus, ele tem tanto filamento em volta dele, tanto flagelo, que ele, na onde é implantado, ó, tá vendo? O analista foi lá, semeou esgotamento de alça. Ó, a estria do esgotamento de alça aqui. E aqui cresceu uma unidade formadora de colônia. Bem nesse local aqui, ó. E outra unidade formadora de colônia. E a bactéria era Proteus, em agar-sangue. Proteus, ele sai da unidade formadora de colônia e vai nadando, olha. É o que nós chamamos de swarming. Aí vai colonizando a placa inteira. Então, essa aqui é uma boa forma de identificar Proteus. Além de feder lixo, ele faz isso aqui em agar-sangue, tá? Aí, para evitar isso, né? Porque
No caso de uma urina, às vezes pode ter isso aqui, a infecção, polimicrobiana. Normalmente a urina é monomicrobiana, mas nessa situação, em Agar-Macon, eu tenho essa colônia fermentadora de lactose, gram-negativa, essa outra colônia marronzinha aqui, ó, não fermenta lactose. É isso. O Agar-Macon, o que cresce rosa é gram-negativo fermentador de lactose. O que cresce não rosa é gram-negativo não fermentador de lactose. Tá? Então, o Agar-Macon, ele dá essas propriedades. E o CLED, professor? Postila está falando do CLED, eu quero saber do CLED. Para evitar o swarming do Proteus, criou-se o Agar-CLED. CLED é abreviação de cisteína, lactose, eletrólito deficiente, ou Agar-CLED. Né? C de cisteína, L de lactose, E de eletrólito deficiente. Então, se tem eletrólito deficiente, o Proteus não consegue nadar aqui, não. Né? Então, olha só. O Proteus, ele é um não fermentador da lactose. Ele cresce no Agar-CLED e fica lá, a bolinha, como vocês estão vendo aqui, ó. Já a Escherichia coli, que é fermentadora de lactose, ela cresce no CLED e fermenta a lactose do CLED. E o CLED tem um indicador de pH chamado de azul de bromotimol, que em meio ácido fica amarelo. E como fermentou a lactose, vai ficar ácido, o meio fica amarelo. Então, olha só, quando a bactéria fermenta lactose no CLED, fica amarelinho, olha lá. Ó. Essa aqui é uma bactéria, eu não sei que bactéria que é. É essa que eu estou apontando aqui para os senhores. Mas eu sei que é essa bactéria que fermenta lactose. Qual que é a desvantagem do CLED? Aqui cresce tanto gram-positivo quanto gram-negativo. Eu não sei quando cresce no CLED, se é gram-positivo ou se é gram-negativo. E aí os laboratórios fazem isso aqui, ó, um meio bipartido, metade CLED, metade MacConkey. Porque cresceu no MacConkey é gram-negativo. Cresceu rosa no MacConkey, fermentou lactose. Então cresceu no CLED, amarelinho, fermentou lactose. Tá bom? Aí eu já sei que é um gram-negativo fermentador de lactose. E se crescer só no CLED, não crescer no MacConkey? Eu sei que é um gram positivo, tá? Então, essa é a diferença. Isso nos ajuda a raciocinar dentro de microbiologia. E aí, as colônias que cresceram dessa forma aqui, ó, acima de 100 mil unidades formadoras de colônia, são consideradas culturas positivas. Quando cresce pouquinho, como é esse caso aqui, ó, mas ainda tem muito, mas abaixo de 100 mil unidades formadoras de colônia, aí tem que avaliar, o EAS tem muito leucócito, porque pode ser contaminação, pode ser microbiota transitório, pode ser que aquela análise não foi feita em até 2 horas. Lembra que eu falei que tem que ser feita até 2 horas? Então cresceu um pouquinho assim, ó. Aqui é um agar-CLED com cromo-agar, né? Cresceu poucas unidades formadoras de colônia, professor. Então, numa alça bacteriológica de 1 microlitro, cada unidade formadora vale 1.000. Então, olha só, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 mil unidades formadoras de colônia. O normal para se considerar infecção é ter acima de 100 mil. Abaixo pode ser infecção ou não. Quando eu vou considerar que é infecção? Quando o EAS está alterado. Tem muito leucócito, deu nitrito positivo, tem hemácia, tem injúria. Aí isso aqui é significativo. Às vezes o paciente está tomando antibiótico, a bactéria já estava meio ali, né, detonando. Agora, EAS normal, com crescimentozinho desse aqui, 18 mil, cara, isso aqui foi coleta mal feita, né? Ou
A pessoa demorou a levar para o laboratório e o crescimento bacteriano não perdoa. Né? Acima de 5 horas, né, já tem muita bactéria. Acima de 2 horas, já tem muita bactéria proliferando nesta urina. Show? Então, da minha parte, é hoje, é isso. Né? Concluímos aí com êxito a nossa unidade 2. E a partir da semana que vem a gente vai fazer a unidade 3, né, entrando aí em análise da função renal e gasometria. Vamos falar um pouquinho mais sobre isso. A unidade 3 é mais análises bioquímicas, né? E aí a gente entra numa clínica mais pertinente aí, porém interessante também. E eu vou ficando por aqui, né? Por hoje é só. Agradeço a presença de todos vocês. E se gostaram, deixa o seu like. Se não gostaram, deixa o seu dislike. Não repare as formas erradas que às vezes o professor fala, porque quem sabe faz ao vivo. E às vezes o ao vivo a gente é comum, aqui não tem edição, não tem nada, tá bom? Então, um grande abraço, vou ficando por aqui, até semana que vem, pessoal, fui!